Marisa Pu e DJ Juninho Portugal. Cansei, velho, não é pra mim, mano. Faz muito tempo que eu não faço essas coisas, faz muito tempo que eu não me mexo, que eu não saio de casa aqui. Salve, salve, pessoal aí, mano, como vocês estão? Vocês estão de boa? Vocês estão suave? Mano, eu tô tranquilão, tô de boa, tô pimpa, cuzão. Olha que oração aí, ó. Mano, acordei cedão pra gravar, viado. Mano, acordei cedão. Acordei era 9 horas e tive esse tempinho pra eu poder arrumar, tá ligado? Aí, mano, no vídeo não é sobre isso. O vídeo é sobre a voz, tá ligado? Uma parada que devia ser eterna junto com a mãe. Mano, a minha avó é de São Paulo, então ela veio viajar pra cá, tá ligado? Véi, vocês não têm noção do que a minha avó faz aqui na minha casa. Mano, a minha avó é a pessoa mais engraçada e estranha que eu conheço. Por exemplo, tá ligado? É, mano, ela transforma a minha gaveta numa farmácia, mano. Eu nem preciso ir lá na farmácia, tá ligado? É só abrir lá minhas gavetas. Lá que tem um monte de remédio, velho. É só ir lá e pegar. Ai, ai, daqui a pouco eu vou sair. Tenho que me arrumar, velho. Ô, vó! Então, vocês viram aí, né, velho? Cara, minha avó é aquela avó farmácia, tá ligado? A avó farmácia que onde ela vai estar, tá, vai ter remédio. Não, sério, eu até ando meio preocupado, sabe? Porque minha avó parece que ela tem uma amizade muito grande com remédio, tá ligado? Porque, mano, qualquer momento ela vai estar falando de remédio, vai estar tomando remédio, tá ligado? Por exemplo, cuzão, esse dia eu cheguei nela lá e falei assim: vó, o que que você tá comendo? Se liga no que ela falou pra mim, cuzão. Ô vó, ô vó, ô vó, ô vó, ô vó. Minha Nossa Senhora Aparecida, por favor, faça-me encontrar pra não matar uma peste, né? Fica me chamando, eu só queria comer em paz. O que você quer, mãe? O que você tá fazendo aí, vó? Mas e aí, vó, o que que você tá comendo aí? Remédio. E ainda tem o suquinho de morango. E também tem outra coisa que é muito típico das vós, tá ligado? Por exemplo, você tá assistindo TV com a sua avó ou com a sua mãe, tá ligado? As duas fazem isso. E daí elas veem algo lá na TV e começam a falar um monte de coisa que não sabe, e você sabe, vai explicar. E daí acontece a seguinte coisa que é horrível, ninguém gosta. Você vai lá, tenta explicar pra sua mãe, pra sua avó, e o que que ela fala pra você? Não vem querer me ensinar não, porque aqui é vivida, ó, 40 anos nas costas, ó, vivida. E minha avó tem uns 300. E daí você fala, não, não, beleza, tá certo, né? Lógico que vocês são mais inteligentes. E daí passa 3 minutos, a sua avó ou sua mãe te chama pra arrumar o WhatsApp delas ou arrumar algum contato porque elas não sabem mexer. E daí você pega ajuda e depois sai se esnobando porque elas não sabem tudo como elas disseram, né? Falar um pouco sobre o Natal. Mano, o Natal foi bom, foi pimpa, foi ótimo, foi maravilhoso. Tirando uma coisinha. Festone. Mano, isso aqui não é panetone, isso aqui é tipo. É tipo você ir numa churrascaria, tá ligado? E comer linguiça e frango. Mano, o linguiça e frango eu como em casa, velho. Eu quero comer algo diferente, eu quero comer chocotone, velho. Não me dá um festone de Natal. Mas aí, é bonzinho também, mas ô, festone não, né, mano? Se for dar uma coisa, dá um chocotone de vez. Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado. Esse aí foi o vlog, cara. Espero que vocês tenham gostado de verdade, porque, querendo ou não, essa aqui é a primeira vez que eu faço um vlog em que contém mais personagens, né? Por exemplo, hoje eu fiz a minha avó, cara. Então, espero que vocês tenham gostado, espero que tenha ficado legal também. Espero que vocês tenham gostado do bagulho. Se vocês quiserem, eu faço mais, tá ligado? Fazendo outras pessoas, imagina? Fazendo Donald Trump atacando com o Canadá. Então, mano, não esquece do seu like, é muito importante também. Não esquece de se inscrever no canal. E se você for novo, cara, inscreve no canal aí embaixo, vai. Abaixa, abaixa. Abaixa aí um pouquinho até lá. Inscreve no canal aí, é de graça, meu. Você não paga nada e fica por dentro de tudo. Ativa também o sininho do canal, dá o like aí, mano, porque ajuda demais. Me segue lá nas redes sociais, lá no meu Instagram. Segue lá também na página do canal, porque lá eu sempre vou postar o link quando sair os vídeos também. Então você vai ter, além do YouTube, a página do canal para você ficar por dentro dos vídeos. E também me segue lá no meu Twitter. O Twitter! Me segue lá no Twitter! E bom, rapaziada, esse aí foi o vídeo. Mano, muito obrigado por tudo. Valeu, falou e tchau!